ver que há alguém agora pensando em você. A esperança acabou, a paz medo virou, o mundo inteiro desabou, desabou. Você tem uma chance para se levantar, pode contar comigo, quero te ajudar. Tente então se libertar, vale a pena acreditar, tudo em sua vida vai mudar, vai mudar. Desse tormento, mude seu pensamento, abra seu coração. Jesus não vai te deixar na mão. Existe solução. Jesus não vai te deixar mais.